Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Ir a lançar as redes. Cada vez mais lá. No domingo 11 de março, o artista plástico tapense Silvio Rebelo recebeu uma singela homenagem de amigos e familiares. Reunidos no ateliê do artista, na rua João Ateliba Wolf, às margens da Lagoa, uma placa foi instalada sinalizando os primeiros passos da Fundação Silvio Rebelo, entidade que irá fomentar e incentivar a cultura não só do artista, mas também de todos os tapenses. Conforme o projeto inicial, a ideia é que o ateliê seja um ponto de encontro, tornando-se, além de um museu, um observatório para a Lagoa dos Patos. Construída em pedra e com formato cilíndrico pelo próprio artista, o ateliê de Silvio Rebelo é um espaço único. Na visita ao ambiente, o empresário Jorge Rodrigues, da Norsul Alimentos, deu sugestões sobre a obra e incentivou que os tapenses tenham engajamento na construção do ambiente. Nas noites turvas, do amoradouro me estudam o tempo. O rolar das ondas, o rumo dos ventos, o aviso das nuvens, sinais das estrelas.